Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje é 12 de novembro de 2020, duplicação da rodovia BR-381. Aqui é o final do lote 3.1. Nós vamos do final ao início. Vamos lá? Vamos percorrer isso aqui. Hoje cedo choveu bastante. Agora já são 4h30 da tarde, 16h30. Eu vim numa chuva forte. Vamos ver como é que tá aqui a estrada depois dessa chuva. Eu passei, a chuva tava tranquilo, né? Vamos ver aqui. Essa parte aqui não mudou nada. Ali à direita está a ponte velha Engenheiro Antônio Mascarenhas Barbosa, direita ali, à direita. Aqui na frente está a ponte nova do da Prainha. Nova da Prainha. A polícia vindo querendo passar ali. Vou entrar aqui na fazer aquele sentido ferradura ali. Vou ver como é que tá ali aquele talude que aqui na quase que é na cabeceira da do viaduto da Prainha. Vou deixar aqui para dar um pouco de barulho. Aqui é a ferradura. Lá embaixo é a Ponte Engenheiro Antônio Mascarenhas Barbosa. O viaduto da Prainha. Vamos ver se dá pra passar lá, porque parece que tá tendo um monte de terra lá no, na pista. As montanhas ali à esquerda, toda coberta pelas nuvens. É o viaduto da Prainha. Será que volta no início de 2022? Volta o pessoal a mexer aqui nas obras? Ah, cara. Seria bom, né? Seria muito bom. Seria ótimo. Tá ali, as máquinas. Aqui tá ali. O cachorrinho dele. Vou passar aqui. Moronando toda essa parte aí. Esse vídeo é pra quem gosta de saber como que está aqui, né? Agora com as chuvas, chovendo, ver como é que está mesmo o lote 3.1 parado, né? Mesmo o lote parado. Coloquei um vídeo do controle, eu estava aqui, fui lá embaixo na Interseção Machado. Aqui, ó, é aquela parte que está caindo, ó. No meio aqui, ó, tem um vão, tá vendo a greta aí? Dá pra ver a greta. Esse aqui. Vamos devagar aqui. Essa parte aqui não está liberada. Essa parte não está liberada, galera. Aqui mesmo só passando para frente. Mas aqui já está
pronto há bem tempo. Um bom tempo que tá pronto aqui. Só aquela parte daqueles taludes lá que tá meio ruim aqui, não. Aqui tá top, ó. Já tem um tempinho já que já tá pronto. Que joga, fica limpinho, ó. Não desce nenhum bar de lado nenhum aí, ó. Tá limpinho, ó. A chuva limpou tudo, ó. Tô vendo uma carreta lá em cima, tá lute. Não dá pra apontar o dedo, não. Placa ali que vai ser 80 km por hora, ó. Aqui tá até bonito, né, cara? Pena que a parte começou a cair lá, então já podia estar passando aqui. O túnel da Prainha já era para estar em pista dupla. Hoje ele está em pista simples, de mão dupla. Indo. Você não já entrou no vídeo e não quer assistir, pula para outro. Aqui é para quem quer assistir mesmo. Quem tem interesse de ver como que tá. Porque eu mesmo, quando eu tô em casa, eu fico uma semana sem vir aqui. Eu fico querendo saber como que tá, se mudou alguma coisa, se mudou, se caiu mais um barranco. Ou não. Então a gente fica nessa expectativa, né? Mas a minha expectativa é que no início de 2021, isso eu falo depois do carnaval, né, galera? Nem sei se esse ano vai ter carnaval, né? Aí pra ver como que vai, depois das chuvas, né? Como que vai comportar e o que esse povo vai fazer. Né? Vamos ver. Sei lá, a polícia tá ali até agora atrás do pessoal. Cortei assim, né? Que eu passei por cima pra mostrar pra vocês. Vamos indo. Agora aqui uma subida bem forte. Sobe, sobe, sobe. Depois a descida tem aquele desmoronamento que desde junho de 2020 que tá lá. Eu passei numa semana, não tinha. Na outra semana já tinha. Aí eu não sei qual dia, não sei se eu acho que é 7 de junho. Aí eu já filmei, já botei no canal. Já tinha o desvio lá. Deixa eu jogar água aqui pra melhorar, ver se melhora alguma coisa aqui. Indo. A pista tá bonita, né? Olha. Tá limpinha, olha. Limpinha. Hoje cedo saí na chuva, fui até Belo Horizonte, 12 de novembro de 2020. A parte aqui tá bonita, muito chique. A parte duplicada, muito boa, né, cara? Muito bom, muito bom. Bom, mas bom mesmo. Ficou show de bola. A gente pode achar algum erro aí, alguma coisa. Erro não, né? Alguma coisa que deixou sem fazer, mas a nota 9.9. Tá muito? Pô, qual que é a nota que você dá, hein, cara? É que vocês não passam aqui, né? Ah, essa parte que tá duplicada, que tá prontinha, um 9.5, né? De 0 a 10, tá bom, cara. Muito bom. Agora essa parte aqui, do
desmoronamento. Tá mais ou menos complicado, né? Ele tem que descer devagar. É a placa 40 por hora. O problema é isso aqui à noite, cara. Eles não passam aqui à noite, né? Tô pensando que quem passa aqui à noite. Quem passa aqui à noite que deve passar um sufoco tremendo. Aí vem os homens da lei ali, ó. Vem os homens da lei. Deixa você passar, meu filho. Vai passar. Aí tem que quebrar a mola aqui. E tá o talude que caiu. Desmoronamento. E tá complicado, ó. É, mas eles colocaram um cascalho aí agora. Até melhor. Cascalho. Mas tá complicado. Coloca o cascalho do lado aí, vai dar um buraco, eles vão jogando aqui. E joga um asfalto aqui, aí que o asfalto vai. Quando fica aqui buraco, fica até complicado, não tem nem jeito de jogar cascalho. Cascalho. Aqui. Vai embora. Nossa, ainda fechou feio aqui, ó. Vai, meu filho, fica na esquerda, depois você fecha. Não fecha, né? Na frente está a ponte Severo 2. Logo aqui, ó. Ponte Severo 2. Essa ponte aqui tem o Ribeirão Severo ali embaixo e tem a BR que passa por baixo também. BR que vai sentido Belo Horizonte. Tanto o Ribeirão como é uma ponte e é um viaduto. É isso? E aqui tem um retorno. Para quem quiser retornar para Belo Horizonte, à esquerda. Continuando e Patinga, Coronel Pisciano, Timóteo. Na realidade é Timóteo, Coronel Pisciano e Patinga. É nessa sequência. Essa pista aqui. Lá é, chove e aí como não tem barro, né, que vem de outro lugar que foi bem feito, né, para não cair aqui, fica limpinho, cara, olha, fica perfeito. Essa parte que tá assim é nota 10, né? E um inscrito aí me perguntou se como é andar na chuva, no concreto,
Eu particularmente eu gostei, eu achei a aderência boa. No asfalto, quando tá, eu tenho a impressão que aqui tem vai deslizar. E aqui não, aqui parecia que tava bem firme a aderência. Parecia não, está. Estava quando eu dei a chuva. Agora não está chovendo, né? Mas é show, cara. Ali na frente tá o trevo que vai para Antônio Dias. À direita, Antônio Dias, ou pode fazer o retorno também, né? É o retorno. E nós estamos passando o trevo. Esses trevos, nessa sistemática, nesse tipo de projeto, é bonito, né? Barreira no DS ali do lado segurando pra não... E ali já termina a pista dupla que começou lá na interseção Machado. De lá pra cá são 12 km, daqui pra lá são 10 km. Então a diferença muito grande. Faz muita curva, né? Daqui pra lá passa no túnel, né? E corta uma volta tremenda. De lá pra cá não passa no túnel. E dá 2 km a mais. Eu já fiz a aferição desse percurso. Do lado esquerdo aqui tá o posto do Veranilho. Agora aqui complicado. Vai dar assim. Se tiver uma carreta, não tem como passar. Lombada ou pela mola. Pause aqui. Não, já tá indo aí. A gente tá indo aí. Dá pausa na mão e isso. Aí tem os quebra-molas, lombada. E realmente dá esse problema de segurar o trânsito. Vamos indo.
com qualquer um de nós, né, cara? O problema é esse. Ah, é com outro. Com outro, né? Fica sujeito a andar nessa rodovia. Nessa rodovia, então. Fica sujeito a isso. Fica sujeito. Espero que não seja acidente. Grave, né? Acidente, batida. Batidinha tem. Todo mundo parado, aí vai enfia ali. Todo mundo querendo cortar. Tá parado, vai enfiar aqui na gente. Passando vai ter uma outra, eles vão ter que aterrar aqui, ó. E lá só tem uma pista. Vamos indo. Essa aqui é a ponte sobre o Ribeirão Severo, 24 metros. Já vê um cara cortando na ponte. Oh, meu Deus do céu. Olha só. É perigoso, cara. Depois, ó, pode ter um acidente. Por que não tá vindo nenhum carro? Na ponte é complicado. Eu já vi acidente na ponte e eu fiquei parado 24 horas pra tirar duas carretas batidas. Uma oportunidade de ultrapasse. Lá
lado direito ali é a ponte aquela de metal que eles estão fazendo. Chama de Ponte Severo 1. A Ponte Severo 2, valeu, meu filho. Você é um cara legal. Pode andar no encostamento, né? Mas o cara andou, né? A gente agradece. A Ponte Severo 2 ficou pronta primeiro que a Ponte Severo 1. Se tivesse muito barro, eu ia entrar aqui pra mim ir lá, mas tem um barreiro danado ali, uma água ali. De zero, não dá não, mas tá muito barro, deixa eu não secar mais. Lá direito e continua do mesmo jeito. Aqui a direita entra para hidrelétrica Sagarvalha. Aqui nessa parte onde é uma área bem grande, vai ter um retorno aqui, ó. Na terra, como chove, aí fica aquele buraco, cara. Vamos ver se eles arrumaram. De manhã tava terrível. Agora são 17 horas. Passei aqui, era 7h30 da manhã. Devagar, quebra a moto. Correndo também. Ah, rapaz, é de manhã. Tava terrível aqui. Eles mexeram aqui, ó. Cara, aqui, ó. Agora tá lisinho, mas daqui a pouco chove de novo. Por que eles não jogam asfalto aqui, cara? E jogamos asfalto aqui. Asfalto ali. De manhã, eu vou ver se eu coloco os dois vídeos. Tanto que eu fui e agora volto. Vocês compararem ali, tava terrível, tava dando trânsito. Tá dando trânsito ainda, que aqui tem quebrar mola, mas agora tá pelo menos lisinho ali. Vai chover, vai dar mesmo problema. Tem que ir jogar um asfalto ali. Isso tem, vai ficar mais 2-3 meses aí, ó. Quanto que é um caminhão de asfalto? Sabe o que é pra que eu jogar ali? De
direita está no concreto, aqui também está no concreto. Só que aí aqui já para. Só que aqui, ó, vocês vão ter que cortar no talude à esquerda ali, ó, não completa, tá vendo? Parece que não dá duas faixas aqui, ó. Será que vai ficar espremidinho aqui, ó? Aqui vai, acho que vai dar, cara. Aqui dá duas, né? Então chega pra lá um pouquinho. Aqui dá, lá atrás aqui não dá. Aqui até dá, vai encaixar naquela lá, ó. Aqui nós estamos em sentido interior, né? Olha lá os túneis gêmeos. E as pontes também, né? E pelas cabas. Tem um videozinho aí, ó. Com drone colocando, né? Tinha um carro lá dentro piscando. Era até estranho, né? Foi legal. Tem gente aí que gostou, tem gente que não gostou. Paciência. Mas é isso aí. Agradeço por assistir o vídeo. Tá cortando a ponte de novo, ó. Cara, acontece alguma coisa aqui, ó, cheio de um buraco. Essa é a ponte velha de Piracicaba. O rio ainda tá mais barrento ainda do que no vídeo. Ah, o pessoal lá em cima lá da. Lá em cima lá. Ah, eles estão, vão fazer. Ó, tem até luz lá em cima. Tem umas tendas lá, ó. Eles vão fazer manutenção nos túneis lá, ó, da estrada ferroviária Vitória Minas. Lá o trem é chique, né, cara? A fada é chique, né? Tem que fazer, faz mesmo. Já tem lá um monte de container. Esse pedacinho só. Aqui tá terrível, olha, cara. Que buracão, que buraco. Tinha que jogar uma solta aqui também, né, olha. Já aqui, né? Aqui precisa, cara. Nossa. Precisa. A direita aqui, ó, tem uma vala do tamanho aqui. Tinha os gás, né? Gás mineiros, rebaixaram ele. E a BR vai passar ali, nessa parte da direita aí, ó. Tá, essas barreiras de gesso aí. Na frente ele tem uma rocha de todo tamanho que vai ter que ser detonada. Deixa eu mostrar aqui, virar um pouquinho. Aí, ó, isso tudo aí vai detonar. Quinta-feira, 17 horas, dia 12 de novembro. É triste, cara, andar durante a semana. Eu às vezes coloco o vídeo aí que eu ando durante sábado e domingo, mas tranquilo, né? Você vê que tem trânsito também, né? Mas durante a semana, olha, é difícil demais, né? Muito tempo você percorrer uma parte curta do percurso, porque não tem como ultrapassar. Eu ia ultrapassar aqui, mas como eu vou ultrapassar na curva ali? E aqui já tem que
jogar a moto. Tem a ponte aqui, logo ali na frente, Ponte Velha do Oncinho. Essa parte que vai ficar pro pessoal que mora aqui, né, da povoada, que mora aqui, olha os containers lá embaixo. Essa ponte aqui, ó. Nossa. E a Ribeirão Oncinho tá cheio, tá? Lá na frente tem um onça grande. Oncinho e onça grande. A pista ia direto aqui, ó. Aí tem o desvio aqui. Tem até a faixa aí no amarelo pra frente, viu? Aqui fizeram asfalto novinho, ó. Esse aqui não tinha não. Porque passava lá. Foi tudo até errado, gente. Errada ali. E lá, a parte da direita vai ser sentido interior. Essa que nós estamos vai ser sentido contrário aqui, que é sentido Belo Horizonte. Os carretas tudo aí, ó, sentido Belo Horizonte. E nós estamos sentido interior. Nós já estamos no interior. Sentido Timóteo, Coronel Luciano. E partida. É no Vale do Aço. Segue seu caminho. E ali é o início, né? Acabou. Tô olhando pra polícia, né? Gostou do vídeo? Dá um like! Se não é inscrito no canal, se inscreva. Fique olhando o carro da polícia ali. Já acabou o lote 3.1, galera. Aqui na frente, vamos mais um pouquinho ali, ó. Ali na frente é a entrada para o centro de Jaguaraçu. Porque aqui nós já estamos no município de Jaguaraçu. Ali vai para o centro. Olha lá, tem a plaquinha ali. Jaguaraçu e Marliéria. À direita aqui, ó. Tá? Então lá já acabou, aquela parte lá que eu tava olhando lá, de igual pouco o carro da polícia, ali acabou a nossa filmagem de hoje, que ali é o início do lote. Nós viemos lá do final do lote 3.1
até o início. E aqui, ó, você viu lá que tinha o rio Ribeirão Oncinha, né? Aqui é Ribeirão da Onça Grande, tá vendo aí à direita? 30 metros da ponte. E aqui vai ter uma interseção legal aqui, cara, nessa parte aqui pra entrada de Jaguaraçu e Marliéria. Vai ter passagem superior, né? Vai ter um negócio legal aí, uma interseção legal. Coronel Fabriciano, 20 km, Patinga 35. Valeu! Abraço!